A paz do Senhor, amados. Hoje quero trazer para você uma palavra em Isaías, capítulo 43. No versículo 1 diz assim. Mas agora assim diz o Senhor que te criou, ó Jacó, e que te formou, ó Israel. Não temas, porque eu te remi. Clamei-te pelo teu nome. Tu és meu. Deus, ele clamou pelo nome daquele povo de Israel. Deus, ele clama por cada um nome. Deus, ele chama, porque nós somos dele. Então, essa é a mensagem de hoje. Em Isaías 43, vou estar gravando de novo o versículo 2. Então, participa aí, dê seu joinha. Eu agradeço pela presença de cada um de vocês. 5, 4, 3, 2, 1, 0, 0, 0.